Calistenia, tá bom? Estou aqui com o Bruninho Calistênico. Bruninho, agora vamos mostrar um exercício. Ele é para quem já é avançado já. E quais são as dificuldades, Bruninho, que para quem quer iniciar, quais são as progressões que você que está começando a fazer agora, né, Bruninho? Mostrar para vocês aqui na barra é conhecido como Muscle Up. Eu acho que é o movimento mais desejado pelos calistênicos iniciantes, porque é uma vitória incrível quando você consegue fazer ele. E ele é um exercício muito complexo, exige muita técnica de você realizar ele. Então vou demonstrar aqui, existem as progressões. Talvez futuramente a gente pode trazer aqui no canal do Erdo as progressões para fazer o Muscle Up. Vamos aí então, em breve nós temos aí o canal do Bruninho Calistênico, em breve, hein? Com apoio do treinador físico Eder Jesus. Bora, Bruninho! Vamos lá! Olha só o que o Bruninho consegue fazer. Isso, ó. Isso. Aí, Bruninho, mandou bem. Isso, Bruninho. Opa! Mais um sobrar aí, tá bom, Bruninho. Isso, ó. Fazendo uns dips lá em cima. Bruninho, chega aí. Quais foram os primeiros passos que você seguiu para conseguir chegar a fazer ele completo, Bruninho? Primeiro você tem que fazer as elevação, que é as barras. Você consegue aí quando você consegue. Mostra pra gente nessa barra menor aqui na frente. Mostra pra gente aí. Primeiro. Esse movimento aqui, ó. Esse, na verdade, que dá impulso, né, Bruninho? Pra subir. E com o passar do tempo, tem que aprender a subir, fazer um movimento para você subir o máximo em cima da barra. E o movimento é mais ou menos esse daqui. Bruninho, só para o pessoal entender, para você conseguir fazer o Superman, quanto tempo de treinamento você treinou para chegar a fazer o Superman? Quanto tempo? Ah, uns 3 meses. E esse exercício, quanto tempo você demorou para fazer ele? 2 meses, mais ou menos. 2 meses. Você treinava quantas vezes por semana? 3 a 4 vezes por semana. Não se esqueça de curtir nossa página, o Treinador Físico Eder Jesus. Se inscreva no nosso canal. Muito obrigado, pessoal. Valeu, até o próximo episódio.